A Palmeira somou mais 3 pontos e esteve muito perto de festejar. Já no sábado, à passagem às meias finais, os campeões do Sal derrotaram o Morabeza por 1-0. A equipa fica a depender de si mesma para se apurar. Uma vitória conseguida no seu terreno e que valeu pelos 3 pontos. Triunfo que não agradou os adeptos, nem tampouco a equipa técnica. Aliás, a Palmeira tem sido inconstante em todos os jogos. Ora, entra bem na primeira parte e tem uma segunda para esquecer. Outras vezes é o contrário. No sábado não foi nenhuma coisa nem outra. Jogou, mas não convenceu. Início do jogo, algo morno, sem que as duas equipas levassem perigo junto à baliza contrária. Até que, ao minuto 20, registamos o único golo da partida. Num bom trabalho da Sila no meio-campo, com uma boa troca de bola com Tonas, para depois aparecer dentro da grande área, na cara do golo, a inaugurar o score no Marcelo Leitão. Com o decorrer dos minutos, meia hora, o jogo ia perdendo qualidade. Decorridos os 36 minutos de jogo, um bom momento para a Palmeira, numa jogada iniciada em Chubasco, que deixa para Tonas na área dominar e rematar para a bola bater na base do posto esquerdo de Danilson. Atingidos os 45 minutos de jogo, o resultado estava fixado em 1 para Palmeira, 0 para Morabeza da Brava. Na segunda parte, Palmeira entrou com este ataque com algum perigo. Lates em profundidade, a escapar na sua direita e cruza para Hendrick, solto na área, a rematar de cabeça ao lado. A equipa verde e branca tem uma contrariedade com lesão de Emmanuel, que teve que ser levado de ambulância para o hospital. Com o jogo a caminhar para a sua conclusão, Kiki ganha em velocidade na sua direita e faz um bom cruzamento, mas na área não havia nenhum atacante. Nos últimos instantes da partida, com o Palmeira a tremer, Tá da Morabeza não soube dar melhor sequência à oferta do adversário e remata muito ao lado. Ney Loco lamentou o facto de a equipa ter feito um sacrifício enorme depois de passar 2 semanas fora de casa. Dichinha, da Palmeira, destacou a importância da vitória, mas não gostou da segunda parte da sua equipa. Intervalo que a vizinha entrou. Semana passada, se não elogia a segunda parte da nossa equipa, mas hoje não devia fazer muita melhor do que não fazer na segunda parte. Mas o importante era ganhar jogo. Não consegui ganhar na casa, mais uma vitória. Mais uma vitória, nunca sofri golo. Agora eba, tenta chegar na Santo Antônio e carimba nossa passagem na segunda fase. É uma leitura fácil. Sair de Brava para 3, 14 dias não é fácil. Portanto, não tive o sacrifício. Jogadores e doentes. Ainda onde não tinha 4 jogadores com problema de constipação, é bastante complicado. Trabalhar grupo, passar nos jogos. Não entra a primeira parte um bocadinho abaixo, equipe de Palmeira praticamente tomando conta de jogo, nunca consegui reagir. Mas na segunda parte, com o mexido na equipa, não acaba para ajustar nossa equipa, não chega mais à frente, não consegue ter mais bola, não cria algumas oportunidades. Mas no futebol, a oportunidade tem que ser concretizada e depois não tem que fazer remate, mas show a baliza. Nunca consegui fazer remate à baliza. Vistos todos os jogos do Grupo B, vamos avançar então para as contas. O mesmo é dizer a classificação. Classificação que é liderada pela Palmeira com 10 pontos. A Académica da Boa Vista vem a seguir com 8. A Académica do Porto Novo tem 5 e Morabeza 4 pontos. Estas duas últimas equipas ficam fora da possibilidade de chegarem à próxima fase. Vejamos também os jogos da próxima jornada, sexta e última ronda da fase de grupos. Nos jogos, o Morabeza joga em casa, vai despedir-se do campeonato perante o seu público, recebe a Académica da Boa Vista e a Palmeira vai a Porto Novo procurar o apuramento, um jogo que é importante para os salenses, mas que já será de cumprimento de calendário para a formação do Porto Novo Académica.